Valdomiro. Ô, Chico. E aí, tudo bem? Tudo bem, senhor. Agora melhor, né? Vendo a sua pessoa, né? Tudo bem? Tá criando alguma coisa, Valdomiro? Se eu tô me elogiando só de manhã, já de manhã cedo? Não, mas você merece elogio. Você é um cara legal, ué. É? Menino do bem. Nossa. É, ué. Você não sabia isso, não? É, os outros que falam pra mim, né? Pois é, então não tô mentindo, né? Você tá junto com a massa, né? Graças a Deus. E as coisas tá boas? Vamos aí, de vento e popa. E a água, não tá faltando? Não, aqui não. Aqui faz nunca... tempo que não chove, né, cara? Aqui não falta água não, porque a gente vira peixe dos caras, né? Ah, entendi. Olha, tem que agradar os meninos, né? Valdomiro, pra eles não esquecer da gente, né? Tá certo. E ué, a Lilica, tá boa? Aí, a Lilica tá na área aí, ó. Tulipa, tulipa, tulipa. Tulipa tá na área. Bom, vamos descarregar as coisas aí. Vamos nessa. Pra nós começar mais um dia de trabalho. Trabalho duro nosso, né? Difícil, hein? Fala a verdade, Valdomiro. Não, o pior trabalho que tem é o nosso, sabia? Eu sei, quando estava na Petrobras lá não era melhor? É. Não. Muita pressão. Pressão? É, pressão. Do quê? Daqueles tanques de... Não, muita exigência de mais negócio de segurança e tal. Ah, é? É, era muita segurança. Por isso que você saiu Mas de a lá. Gente vai, a gente se adaptar a tudo, né? Você é um cara adaptável. É, eu sou um cara adaptável. Qualquer coisa, a gente, o ser humano é assim, né? Não, não fala isso, Valdomiro. A gente tem que buscar o melhor pra gente. Se tiver ruim, a gente tem que dar um jeito de mas escapar. Então, mas lá tava bom pra mim, eu tenho que se adaptar, ué. Tem que se adequar, né? Tava bom que isso aqui, né, tá falando? Também. Ah. Mas aqui tá melhor, não tá? Como é que tá? Aqui não tem ninguém pra me encher o saco, né? Nem Alexandrina? Não, Alexandrina não é saco, não. Você já se adaptou a ela também? Já, eu já tô adaptando, assim, aos poucos, assim, já vai se adaptando, né? É. Porque cada dia que passa é uma adaptação moderna, né? Maior, né? É, maior. Quando adaptar total, aí você está pronto para outra vida. É. A cada dia que passa a gente tem um, se depara com uma situação diferente, né? Legal. É. Bom, gotas de filosofia logo cedo com o Valdomiro. Vamos lá. Tá de câmera nova? Eu tô de câmera, deu pra perceber? É. A câmera é nova. Cara, é mais pesada que a outra ainda, você acredita? Ah, meu Deus do céu. É. E você sabe o que eu pensei? Diga. Eu pensei assim, que você ia comprar uma câmera. Ia jogar na mão. Mais sofisticada. Não. Na sua, na veia. Não, não. Ainda não, bem que eu não joguei, fala. Nossa, você tá só uma perna do óculos, cara. O que aconteceu com você? É, eu só tô com... o óculos só tem uma perna aqui, oh, ó, gente. Oh, meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Não, porque nas atuais circunstâncias, a gente tem que... Ai, gente, quem quiser dar um óculos pro Chico, ele tá aceitando. Só tem uma perna, ele tá dando de boleta. Não, eu tô apegado, né? Vamos lá descarregar. Ô, Alexandrina! Já cheguei! Valdo, que eu sempre conto com você para esse serviço pesado. Aí, chegou o bateio, Alexandrina. Isso aí. É bateio? Fala. Pode descer aqui, vamos trabalhar, mulher. Vamos trabalhar. Anda logo, tá atrasada. Ei. Vamos nessa aí, mano. Oi, vai ser em cima? É, por causa do forno. Ah, Alexandrina, agora eu brochei, viu? Ah, ué. Você devia ter me avisado, a gente trocava de receita. Lá em cima, cara. Aí, meu. Então vamos, vai. Então. O okay, que é só isso aqui? É só isso, é. Aqui, isso também leva? Oi. Leva, leva. Pode fazer a parte, já tá no forno de gás. Ah, é? Ah, tô pensando aqui, ó. Tem que pensar rápido. Então pense rápido. Pera aí. Tô esperando. Sem você a gente não faz nada, Alexandrina. Não sei porque a ideia é que ela quis fazer lá em cima. Qual do forno? O forno de lá é melhor, né? Não, aqui não tem forno. Eu sei, mas aqui, esse aqui não funciona? Esse aqui, nem sei se funciona.
É, tá funcionando de armário, né? Acho que se for. Oi? Se funcionar de raiva, né? Se funcionar de raiva. É, porque do jeito que ele veio. Nossa, você arrumou a galinha? Aí, ó, bichinha aí. Eu demorei, né, Valdomiro? Não, Chico, imagina, que isso. Tem outro safazinho. Bom, ainda bem que você arrumou. A garagem, sumiu a garagem. É bonitinha, né? Tô vendo a garagem do Valdomiro. Ah, você deve estar perguntando, será que ela tá de joelho? Não. Bom dia, Alexandrina. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Chico. Quer abraço? Não, não precisa. Não precisa? Não precisa. Então de longe, tchau. Tchau, Chico. Que bom que você concordou comigo. Aqui é tão mais gostoso, fresquinho, não, né? Não, é, é. É. Mas, olha, eu tô com coisa no nariz, porque quase que eu arranquei meu nariz, ó. O que aconteceu? É tão grande. Você foi tirar uma espinha? Não, é. Voltou à adolescência? Isso aqui é uma berruga. Já queimou não e agora... Não acredito, você foi mexer na berruga. Pra quê, Alexandrina? Era porque... seu charme. Ai, credo, eu detesto isso aqui. É? É, eu já queimou uma vez, quando eu morava lá no satélite, já queimou isso aqui. Você cauterizou? É. Foi no médico? Fui. E já... Aí só que o médico falou assim, que ia voltar de novo e como voltou mesmo. E agora ela tá... E aí, olha a minha arte. Você foi botar aquelas plantas, né? Não, eu peguei aquele fio dental e eu queria arrancar com fio dental. Daí eu queria arrancar... Alexandrina, você tá dando mau exemplo pras pessoas. Não, porque eu não gosto de ir pra médico mesmo. Mas por que você não pegou aquelas plantas que queima assim, e sabe? Queima? É, aquelas que tem o leite branco, sabe? Então, me falaram, mas tem um remédio na farmácia que acho que vai ser melhor. É. Eu vou na farmácia amanhã. Você sabe qual é o melhor remédio? É. Aceita o seu corpo do jeito que ele é, Alexandrina. Não, mas com verruga no nariz, qual parecendo problema? O Pinóquio. O Pinóquio? Você não mente, né? Eu detesto. Eu digo... Vamos lá, Lê. Vamos olhar o que eu trouxe. Olha, você me pediu esse Baratovski aqui, né? Ó, era isso que você queria? Não era bem essa, mas não tem então, problema. Então pega, tá, bota de volta no carro e fala qual que é que você quer. O que, que é que era você quer? Era de alça. Aquela... Ah, então devolve essa. Eu vou trazer uma de alça pra você. Mas lá tem? Aonde que você... Eu vou achar. Não, deixa essa aqui mesmo. Deixa eu daqui mesmo. Não vou trazer a outra, não, então. Que toma menos espaço, não. É. Eu já tô pedindo. Essa aí é muito mais linda que aquela. Eu já tô pedindo demais. A pidonha. Alexandrina, você tá se revelando uma pedinte depois de aposentada. Vamos lá. Trouxe as coisas aí. Isso aí é para as crianças. Tem. Para as princesas. Tem. As duas princesas. Ah, tá. Vamos ver se eu trouxe tudo Vamos certo. Ver. Aliás, qual a receita? É uma receita que é com... Batata recheada? Batata recheada. Tá. Vamos ver se trouxe certo. Vê se tem tudo aí. A batata eu vou ter que lavar com sabão. Tá bom o tamanho? Tá bom, tá ótimo. Tamanho. Mas só que eu vou ter que extra lavar extra large. Ela. Porque, e lavar com sabão, com bucha. Com bucha, né? Porque tem que tirar a terra. Tem que tirar toda a terra. Ok. E o mais? Peito de frango. Eu trouxe uns 2 quilos de peito Eita, de frango. Eita, desossado era. Podia ser? Podia ser. Tá podia. Bom. Legal. É pra dar menos trabalho pra você. O que mais o tem? Queijo. O queijo... Só faltou uma coisa, mas eu não pedi, não tem problema. Você não pediu? Como é que eu vou adivinhar? A manteiga, né? Mas eu ponho margarina. Afim, Maria, é só 2 colheres só. Tá bom, vai. A gente deixa. Não tem problema. E o queijo parmesão tá ali. Isso. Era aquele que você queria, ó. Trouxe bem bastantão. Então, tá bom. Ok. Tá bom. Onde é que você aprendeu a fazer essa receita? Em qual canal? TikTok? Não, Instagram? Não foi no TikTok, foi com um rapaz bonito. Sabe assim? Ah, sim. Ele veio aqui? Não, ele não veio. Eu vi na ele fazendo, né? Na televisão. Não. Pode falar o nome? A Alane que me mostrou no celular. Pode falar o nome, não? Ah, eu esqueci o nome dele. Não é? É um branquinho. Rodrigo Wilbert? Eu acho que é esse mesmo. É? Eu acho que é. Então vamos agradecer, né? Pelo menos não. Isso, Alexandrina. Ele vai na casa das pessoas cozinhar. É, eu não sei, eu nunca assisti ele. Eu assisto. É. Ele outro dia, sabe, ele tava lá pro lado de lá de mim, naquele lado. Aí você falou, tá chegando digo, perto. Ele tá chegando perto. Tá chegando perto. Uma hora ele chega aqui. Uma hora ele chega aqui. Seja, manda mensagem pra ele. Cara, convida ele, Alexandre, convida ele. Você vem no dia? Venho. Se ele vier, venho, vem? Venho. Sério? Venho. Então vamos convidar ele pra vir aqui. Depois você me fala,
Pergunta, eu vou perguntar pra Lene o nome, né? Não, a Carol tá no celular do Valdomiro. Tá no celular? Ah, ele tá lá ensinando a receita. Então vamos perguntar? Vamos perguntar. Vamos perguntar e depois a gente entra em contato. Você faz o pedido. Eu faço. Não, entrar em contato não vai dar certo. Não, a gente faz o pedido. A gente tem que pedir, né? É, tem que pedir pra ele vir. Pede pra Deus. Ô Deus, manda aquele homem manda pra aquele cá. Manda aquele homem pra cá. Amarrar a gente. Beleza, ok. Essa o pior que ele é muito criativo, ele faz, ele mesmo faz churrasqueiro, ele faz um bocado de eu coisa. Eu acho que é ele mesmo. É ele mesmo, Hilbert, ele é branquinho, só não sei se tem os olhos azuis. Não deu pra você ver. Não deu pra você eu ver. Você ficou prestando atenção só na receita, só né? Na receita. Claro. Claro, só na receita. A receita era o mais importante, lógico. Ok, Alê. Essa Alexandrina não é à toa que ela é doida, que ela veio da Bahia pra cá. Na Bahia é todo mundo assim, é? É todo mundo assim igual a você, não? Algumas pessoas é. Algumas pessoas é. Depende da forma, né? Depende da forma e da loucura que passou. Tá. Deixa eu ficar aqui na frente que acho que é melhor pra você, assim, não é não? Deixa eu tirar isso aqui, peraí. Vai. Vou tirar mais coisa aqui. Isso, arruma. Porque eu vou ter que acender o fogo. Arruma tudo porque... aí. Não, ué, que vou... fogo que você vai ter que acender? Peraí, não filme eu agora. Ah, não, vou... não posso filmar você. Não, é muita aqui bagunça. Não pode filmar, gente. Essa aqui não pode. O Chico, mano. Tem que mostrar, gente. O povo vai ficar curioso. Coitado, o povo querendo saber o que, que ela não quer que filme. Olha aqui, ó. Você aqui. Vai cozinhar as batatas primeiro? Eu vou cozinhar as batatas. Na lenha? Na lenha. Ah, por isso que demora. É, né? por isso que você tá desanimada, né? Não, eu não tô desanimada. Eu não tô. Era pra eu estar desanimada, porque eu não dormi de noite. Que os malditos gatos não deixou. Gato? Gato. Aqueles que ficam namorando? Aqueles que ficam namorando. Tem que namorar tão alto assim, creio em Deus, Padre, que me escreve. Não é assim que eles fazem? É bem assim mesmo. Eu aprendi escandaloso, com ele. Credo. Oh, você não é assim, né? Eu? O que você quer, isso? A bucha que a eu bucha. Quero. Você joga pra lá, agora pega de volta. Ai, meu Deus do céu. Não, mas a bucha... Onde já se viu lavar a batata? É porque a batata tem que estar bem limpa. Mas vou pedir pro Valdomiro acender o fogo enquanto isso? Vamos, porque... Eu vou lá pedir pra ele. O fogo tá aceso lá em cima, mas o Chico quis... Ah, a lenha? É. Putz. E agora? E agora? Não, mas se tá aceso, a gente leva pra cozinhar. A gente limpa aqui e leva lá, será? Leva lá. Vamos fazer um rodeio? Vamos fazer essa bagunça aí? Vamos. Ah, tá bom, já tá aceso lá. Olha, só que eu tenho que lavar bem. Você lava com sabão? Pra poder ficar limpinha. Ah, é? É, olha, porque... Gente, nunca vi isso, lavar batata com sabão. Mas você não vai botar sabão toda vez, né? Não, não, eu só foi porque tava aqui. Que tava já na não, história, é porque né? Tem que lavar bem lavado, sabe? Porque vai cozinhar com a casca. Bom, então a gente pode inaugurar um novo serviço do Valdomiro. Ele leva lá pra cozinhar. É. E depois ele traz aqui. É. O que tem pra fazer nesse negócio aí? Nada, né? Ah, o quê? Cozinhar batata, cozinhar o frango e botar dentro. Não, tem um outro processo. Tem o... É um creme que vai fazer com maizena. Ah. Não, maizena não, desculpa, gente. É trigo, manteiga. Entendi. E esse queijo vai dentro e depois põe o peito de frango. Esse queijo é esse, né? Isso, é. Requeijão. Requeijão. Então tá bom, vai. Vamos, é um processo longo, viu? Ai, meu não Deus. Não é bem fácil, não. Tô cansado já. Eu sei. Puxa, olha você... o tamanho da batata. Então, olha, Alexandrina, você acredita que eu dei maior sorte? Porque na hora que eu cheguei, o cara tava colocando as batatas, né? E aí só tinha essas grandes, o resto era tudo pequena. Sério? É, porque o pessoal adora essas batatas grandes, né? Deixa eu falar uma coisa pro Valdomiro. Ô, Valdomiro. Oi. Você tá fazendo sua garagem aí sozinho? Não, o cachoeiro tá fazendo comigo. Ah, o cachoeira. Ah, legal. Então, eu queria saber se a gente pode contratar seus serviços hoje, porque ela disse que o fogão a lenha já está aceso lá em cima. Ah. Ou você acende esse aqui embaixo, ou você vai de leve e traz. Né? Acho que é melhor você acender aqui embaixo, né? Não? Para mim, tanto faz. É? Você faz esse serviço para nós, Valdomiro? Faço. A gente conversa uma caixinha no fim do filme, tudo bem? É. Tá bom? É, eu cobro um pequeno honorário, assim, sabe? É, mas só pra colocar por hora. Fogo. Você cobra por hora? É, por hora. Tudo bem. Então, vou fazer igual a Nero, então. Me dá um palito de fósforo aí. Soca fogo, né? Eu não tenho palito de fósforo, eu não fumo, não nada. Você acende pra nós? Claro. Então, beleza lá. Agora, Alexandrina. Você quer que acenda agora o fogão ali? Olê, acende agora ou daqui a pouco? Agora, né? Não, tem que ser agora. Agora. Comigo.
Chama o bombeiro de olho azul. Chama o bombeiro. Vai lá, já contratei o incendiário. Depois a gente chama o bombeiro. Primeiro é incendiar, tem que botar fogo primeiro, né? Era ele. Então quer dizer que é com casca, é já com tá entendendo, casca, né? É. Água quente já tem lá em cima? Já, né? Lá em cima já tá tudo pronto, né? Já. Ficou bem um chato, bicho. Eu não sei nem por que você fica escutando ele. Tava tudo arrumado lá. É que tem umas que elas já estavam ficando verde, tá vendo? Tô vendo. Escuta, não vai caber tudo aí nessa panela, vai? Não, se não couber, eu ponho em outra, mas eu acho que não vai cair. Pera aí. Como é que você faz? Você tira a parte de dentro dela? É, cava um barquinho aqui assim, ó. Um barquinho? Isso, é. Aqui assim, ó. Corta com a faca e depois tira com a colher. Tira o miolo dela. O miolo dela. Mas você faz o que com esse miolo? Depois faz um purê. Mas é outra história. É outra história. Tá. Beleza. Você pode dar o purê pra mim, que aí eu tenho almoço lá em casa. Ah, tá bom. Depois eu faço purê e você leva o purê. É porque esses dias eu tô sozinho lá, tá muito difícil cozinhar. Sério? Nossa, cozinhar, arrumar a casa, regar. Nossa senhora. Tá difícil, velho. Tá difícil? Nossa, tô sofrendo muito. Ai, que dó. Nessa idade, tem que passar por isso. Ô, meu dó. Deus do céu. Não tá que fácil. Que dó, menino. A Adriana tá lá na cidade, e aí eu tô na roça sozinha. A idade. É muita coisa, é uma casa enorme daquela, cuidar, nossa. Por isso que eu fico aqui, ó, tá vendo? Na pequenininha, na né? Na pequenininha, é. Ah, agora gostei. Por isso que eu fico aqui na pequenininha, porque aqui eu consigo... Dominar tudo. Dominar tudo. Nossa, Alexandrina, esse aqui eu não tô acreditando. Eu passaria uma água aí pronto, não, sabia? Não, vai comer terra agora? Ué. E pra ela ficar bonita, né? O povo come terra, tem umas crianças que comem terra e quando tá desnutrida. Não, mas deve não, ser ela bom, tem né? Que ficar assim. Né, Valdomiro? A terra, eu nasci da terra. É. E pra terra você foi? É. Voltarei. É. Eu quero ir pra terra, mas agora não. Não, né? Não. Daqui quantos anos você quer ir pra terra, Lê? Ah, não sei, vai que qualquer hora aí eu dou um piripaque. Não, o que, que você quer fazer antes de voltar pra terra? Antes de eu voltar pra terra? É, vai, conta aí pra nós. O Domínio já tá rindo, né? Diga pra nós. O que eu quero fazer antes não de fala, voltar Alexandre. Pra terra? Não, eu vou falar, sim. Isso aí, não, não vai ser o que você tá pensando. O que que ele tá pensando? Não sei o que ele passou na cabeça. Você tá na merda, coisa assim. Não, você não tá quero. Alexandre, tem como? Eu não quero voltar a acertar na merda. Eu também acho que não precisa. Não precisa. Pra mim, saúde já é tudo. Já tá de bom tamanho. Eu quero que Deus me dê saúde. Paz de espírito. Paz de espírito. Ver o Murilo e o Benjamin e a Alice grande. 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 É. E os próximos Deus que vier quiser. Também, porque vier demais, né? Não, não é pra não vem mais não. Não? Não, não precisa. Mas a Luana não vai ter filho também? Ah, não, vai, não aí precisa. Vai dar bisneto, né? É, aí vai dar bisneto, deixa eu ver. Não, mas a Alice também já é bis, né? A Alice também já é bis. Deixa eu tirar só esse presente. Né? Não, não, também não precisa mais. E você, Valdomiro, é na Mega mesmo que você quer? Eu não, não quero não. O que, que você quer? Ah, eu só quero, peço a Deus, sabe me dar saúde, só. Já tá de bom, tá? Então tamo junto. É. Mega cena pra quê? Olha que acertar um dinheiro de... A sua vida não vai ter paz. 30, 50 milhões de reais e das quantas lá. Não. Pois é, não dá nem pra saber. Que eu quero dinheiro, vou viver o resto da minha vida, não vou gastar nem metade. Olha lá, se eu gastar 10% desse dinheiro. Muito bem, isso é sabedoria. Então vocês nem jogam na Mega, né? Não. Eu tenho medo de ganhar ela. Ah, bom. Agora aí sim, sei, agora né? Eu acredito. Eu vai que ganha, jogar. Né? Vai. É, eu tenho medo. É, tá certo. Olha aí, olha, as batatas estão limpíssimas. Meu Deus do céu, a batata parece outra coisa até. Ixi, nossa senhora. É que as batatas é de tu mesmo. Você pediu grande, eu peguei grande. É mais não. Fácil, né, trabalhar com essas grandes aí. É, então é, mas a receita é com essas grandes. A senhora trouxe a tampa, não? Não, a tampa tava... Não, essa é água quente. É água quente. Ok, próxima etapa. Agora vamos pôr... O frango. O frango. Então, bota água pra esquentar. Enquanto vai cozinhando, pode ter cozido. Alexandre, acho que eu vou cortar um monte desse vídeo aqui. Por quê? Porque só tem bagunça. Fazer bagunça. E a gente... Olha que ia sair certinho se eu tivesse tido lá em cima. Pois é, né? Culpa minha, vai.
Chico? Minha máxima culpa. É mesmo, Chico? Agora eu vou pôr o peito de frango aqui. Ih, vai fazer aquele barulho, né? Aí a gente para de gravar nessa hora. Sério? Você vai botar todo esse peito? Não vai caber, né? Cabe. Não, não vai caber nas batatas. Vai sobrar, eu acho. É, é mesmo. É mesmo. É mesmo. Guarda uma parte aí, Alê. Porque... É. Senão é muito. E vai desfriar. Então, é muita coisa. É muita coisa. Eu acho que no máximo deixa eu tirar isso aqui pra tirar esse vidro aqui, porque... É, tira o vidro, né? Tira o vidro, passa um sabão. Não. Um limão. Não, passar sabão não, aqui dá. É, só um pouquinho. Não, Chico... Esse aí eu comprei bastante pra você não reclamar só. Eu sabia que era demais. Opa, é, aqui, vamos filmar, ó. Vamos filmar. Água quente. Isso, mostra. Aqui, ó, Chico. Ó, você viu como esquentou rápido também? Você vai cozinhar para desfiar, né? Para desfiar, é. Legal. Pô, Sandro, eu acho que esse fogão ficou meio pequeno, né? Aqui? O fogão a lenha. Vou construir uma casa maior para caber o fogão não, maior. Deus livre, guarda. Ah, vamos. Vamos. Ah, vamos. É branco. Assim, ó. Ok. Esse aí é pra cozinhar pra desfiar, né? É, pra cozinhar, né? Pra desfiar. Sem tempero, sem nada. Sem tempero, sem nada. Beleza. Bom, agora vamos a gente vai aqui. Ter que sentar e esperar, pera né? Peraí, mas deixa eu ver aqui, né? Tem que ter um negócio pra não deixar amolecer mesmo. Não, tá dura. Oxe, não, mano. Não, é demora ainda. Demora, aí eu vou até pôr mais água. Olha, tá dura. Ela é grande, a batata. Escuta, agora é esperar agora o frango cozinhar. Agora vamos esperar o frango cozinhar. E daí que você vai fazer os temperos? Não, o tempero não tem quase... É, o creme. Depois eu faço o creme ali, quando cozinhar isso aqui. O creme é com rapidinho. Farinha de trigo? Com farinha de trigo, leite e o queijo. Tá bom. Agora eu posso descansar, não? Pode. Ufa! Pode, vai lá descansar. Eu tô velhinho. Você tá velhinho, deixa eu lavar isso deixa aqui. Deixa eu mostrar os ingredientes aqui. Não, mas a bucha não é ingrediente. A bucha não. Esse aqui é os queijos. É, é velho. Você vai fazer com essa cebola? Jogar, fritar na margarina? Na margarina. Que legal, Alessandrina. Chico, a abelha fica super contente. Oh, Chico, mas olha. Olha que... É que ontem de noite eu disse assim, ah, já pedi muita coisa, vou deixar a manteiga. Ah, tá bom. Você tá tem bom. Problema com pedir agora. Como se tivesse, né? Chico, não, você sabe que também eu pensei? Pensa, vai. Pensa rápido, não, vai. Eu pensei consertar. Assim. Eu digo assim, às vezes ele traz, porque sempre ele traz. Não, mas quando você pede uma, eu trago duas. Isso que eu faço, mas trazer sem pedir é meio difícil eu fazer, viu? Não, você já trouxe. Já trouxe? Já, sem eu pedir. Acho que eu tava querendo te agradar por com algum certeza. Motivo. Mas hoje não tá precisando, então não trouxe. Com certeza. Viu que engraçado ela? Ela é muito engraçada mesmo. Ela é muito engraçada. Ela se arrasta pelo chão, né? É. E ele ficou mais alegrinho? Nossa, ele ficou feliz da vida. Ai, que legal. Até cantou quando viu ela. Alessandrina, vocês ficaram muito tempo sem dar uma amiga pra ele, né? Sem dar uma amiga pra imagina ele. Imagina você um ano sem Valdomiro. O que, que ia sobrar de você? Ah, eu ia viajar. Ia viajar. Eu ia passear, né? Ou ia ficar quietinha no canto. Quietinha. Rezando. Rezando. Rezando pra aparecer outro. Pra aparecer outro, eu ia pra igreja. Eu ia pra qualquer um canto. Você não ia ficar parada? Não, nunca fiquei. Nunca fiquei? Agora que eu tô parada. Tá aprendendo. Agora eu tô parada. No tempo ainda. No tempo. No tempo. E vem o Chico pedindo a receita antiga, aí que você volta mesmo. Aí é que eu volto no tempo. Olha. Quase boa. É, vamos esperar. Posso mexer no fogo? Ah, mexe eu? Você, vai. Eu prefiro que você mexa. Deixa eu mexer aqui. Aqui. Daqui a pouco tá tudo cozido. Sim, eu vou lá em cima buscar uma bandeja. Quer que eu busque pra você? Não, você não sabe qual é. Ah, bom. Se você me falasse, eu podia te ajudar. Não, eu preciso de uma assadeira. Tá bom. Depois eu ponho ali. Tá bom?
Vou filmar você subindo na escada. Que faz tempo. Isso aqui, uma minha planta aqui. Ah, as plantas. Essas belezinhas, hein? Nossa, tá. Nossa, tá parecendo casa de revista isso aqui. Olha como tá. Olha como tá bonito. Tá vendo como tá bonito? Tá mesmo. Olha só. Aí, ó. Gente, a Alexandrina, ó. Olha, eu tô plantando. Tem mão verde. Tenho, olha, eu tô plantando mais. Tá ficando bonito mesmo. Aqui tem tomate, tem tudo aqui, ó. Cabaça. Tá vendo essa cabaça? Isso aqui cabacinha? É cabaça? É aquela cabacinha que o moço me deu. Ah, qual é? É uma de pescoço. Tá. Tá vendo? Você sabe que dá pra comer cabaça quando ela é nova? Tá vendo que já tem elas? Não. Olha lá. Ah, aqui. É. Achei uma. É. Ali. Isso. Cabacinha. E tomate. Tomatinho também tem. Isso aqui você chama como? É beijo? Isso aqui eu chamo Maria Sem Vergonha. Maria Sem Vergonha. Isso. É. Tá bonito mesmo ali. Tá bonito. Olha aqui, ó. Daqui, você filmando assim. Nossa, é mesmo. Olha só. Tá vendo? Parece até um jardim de casa chique. É, mas aqui é chique. Aqui é chique, ó. Olha o defeito que deu essa semana lá. Aonde? Aqui é assim, a gente conserta uma coisa, aparece. Vazou água aqui? Tá, estourou o cano por dentro da parede. Putz, estourou o cano. Tá vendo? Aí o... Você vai mandar o recado pro Naldinho ou não? Não, vou cachoeira. Mandar pro cachoeira. É o cachoeira que fez isso? Cachoeira. Cachoeira, socorro. Apareceu uma cachoeira na Olha minha aqui, casa. Ó, na parede. Bom, é bom que ele tá pela área ainda, né? É, ele vem amanhã. Legal. Eu não posso cair aqui. Era isso, Alexandrina, mas isso aí eu sabia o que era. Mas você não sabia onde é que tava. Ah. Mas eu procurava, ué. Era. Perguntava pra Carol. Era verdade. Não, mas é bom eu andar. É, no fim eu pensei também. Uhum. Claro, como você não está fazendo a caminhada todos os dias, né? É, nem um dia ainda. Nem um dia? Eu vou começar a fazer. Não sei quando, né? Quando acabar o frio. Que frio! Olha aqui! Já tá acabando! Já acabou o frio. Já acabou, não? Não, inverno tá o mais quente dos últimos anos que eu vi. Ah. Ele ameaçou que ia ser frio, veio nada. Eita! Agora deve tá bom, né? Já. Eu trouxe tudo, peraí. Não pode amolecer mais. Ó, ela já tá batata. Cheirando batata cozinhada, né? É, já tá bom. Tá bom? Já. Aqui, ó. Se não, ela vai amolecer. Tá vendo? Já arrancou até uma casca aqui. Da onde? Tá lindo, só não precisa lavar não, viu? Ok, agora você... Agora vamos ver aqui. Ela ainda tá um pouco durinha, mas ela é assim mesmo. É, porque mas é melhor deixar mais dura do que... É, porque se cozinhar demais... Já era, né? Vai dar problema. Nós não queremos problema, né? Não. A nossa cozinha não tem problema. Tudo tem solução. Tudo, tudo. Saiu. Saiu. Ufa, que alívio. Eu acho que cozinhou esse frango. Deve estar derretido. É, porque não tem osso. É. Não, deixa eu ver. Vamos lá ver. Doce. Dancinha. Doce, doce com mel. Tá muito desanimada essa dancinha, Alexandrina. Ah, Alexandrina, você parou de sambar, é? Não. Ah, eu quero fazer também. Você quer fazer? Você eu quer quero. Rebolar? Eu não quero rebolar, eu quero fazer. Deixa eu ver aqui uma coisa. Fazer acontecer, bora lá. É. Não, tá. Ah. Olha lá, tá. Deixa aí, agora eu. Tá fraco, tome. Eu quero também. Tome lá, Chico. Como é que é o melhor? Cuidado pra não queimar a mão. Também vai ficar a panela quente lá. O que é isso? Cadê os índios? Cadê os índios? Vê se não tá bom agora. Ah, também depois do saco leite dessa, sai até pena do frango. Ah, Alexandre tá. Oh. Não, ainda não. Ainda não? Ainda não, peraí. Oh, meu Deus. Nossa, ainda não. Tá vendo? Tem que ser menor. Mais ainda? É, tem que ser menor. Ai, Chico, entra em ação. Agora é sua vez, vai dormir. Agora é sua vez. Acabou a bateria, acabou a bateria. Não. Agora é a sua vez. Nossa, tem uma imagem boa esse celular aqui, hein, cara. Tem uma imagem boa, é. Muito boa. É? Quer que eu faça ou você faz? Não, eu faço. Ela faz, então. Valdomiro, obrigado. Onde é que tá marcando aqui que tá filmando? Aqui, ó, 19, 20, tá vendo? Ah, tá, tô olhando aqui. Isso. Tô olhando cá embaixo. Preocupado não. Com a imagem. É.
A dancinha da panela. Agora emagrece. Todas as cozinheiras deviam ensaiar essa dança. Você não jogar panela, cabelo chique. Pelo amor. Vamos lá. Pelo amor de Deus. Agora ufa. Acabou a força. Ufa. Acabou a força? Acabou. Deixa eu ver. Não, acabou não. A minha. A sua. Ok. Pronto. Posso mudar de câmera? Pode. Então paralisa. Vira uma estátua. Ah! A estátua não ri, Alexandrina. É verdade. Aí ela continua rindo. Continua rindo. Pronto, pode, pode se mexer já de novo. Então vamos mexer. Se mexa. Rebole. Você dançava quando você era criança? Quando eu era criança? No carnaval? O que que era? No carnaval eu dançava. Dançava? Era o único lugar que eu ia assim. E você sambava? Você lembra como era o movimento? Eu dançava, sambava, atrás do trio. Eu ia pro trio elétrico, né? Sei. E lá a gente dançava. Mas aí tinha muita criança junto? Tinha, mas eu dançava assim mesmo. Aí saía um pouquinho e ela deixava. Um pouquinho deixava? Um pouquinho deixava. Mas ficava alguém olhando você, não? Não, eu ficava com os netos dela. Ah. Aí eu ficava, ô jardineira, por que tá tão triste? Mas o que foi que lhe aconteceu? Foi a camélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Ai, meu Deus do céu. Jardineira. Olha, eu queria ainda pular carnaval, viu? Vem no carnaval aqui, Valdomiro. Deixa eu pegar a manteiga pra eu não esquecer. Manteiga não, margarina. Margarina. Não confunda uma coisa com a outra. Olha, olha, ainda quase ainda. Vamos lá. Toda vez que eu vier aqui, eu vou trazer manteiga. É, toda vez que você vier, você já sabe. Não correr esse risco de usar esse troço. Eu vou fritar aqui o frango. Sim, entendeu? Senhora. Gente, vai ter panela pra lavar hoje, viu? Não tem problema. Olha o tanto de panela. Não tem problema. Bom, gordura de porco agora, quer dizer... Que gordura de porco? Margarina porca, quer dizer... Deixa eu tirar essa aqui, viu? Essa água não vai, né? Vou usar pra nada. Não, eu vou tirar daqui. Então, deixa ela fora nesse lugar que você não quer mostrar pra ninguém. Isso. Mas não pode você... Não, é melhor eu derramar. Quer que eu tire? Ah, você vai derramar? Eu vou, porque vai que alguém chega aqui. É água de batata isso, né? É. Hoje tá complicado aqui, Valdomiro. É, pai. Nossa, é. Como é que vai sair aqui? É que eu não tô participando. É, aqui, verdade. Tô fazendo outras. Mas eu acho que você ganha mais ficando aí. É. É. Porque ninguém vai poder falar mal de você depois. Mas se eu for aí, vai deslanchar melhor o trabalho. Não, mas a gente quer que demore mesmo. Ah, é? É. Você não tem ideia. Aí o filme fica mais comprido. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Chico. A janela fechou. Deixa eu ver se tá quentinho. Opa! Barulhinho bom! Esse é o barulho que dá é água na boca. Só que ele não põe sal com água aqui. Mas eu vou pôr. Isso, põe, eu acho que vale a pena, né? Não, primeiro é cebola. Mas de repente, na hora que ele fez o frango, ele já botou sal no frango, sabe que não? Não, ele vai colocando assim, passo por passo, eu vejo ele pôr no sal. Ah, é? É. E ele não põe, ele põe só sal puro ainda. Sal puro. E põe pimenta do reino. Só que eu não pôr pimenta do reino porque eu não como. Eu vou pôr. Você não gosta de tempero baiano. Ó. Cebola. Você vai a cebola? Cebola. Vai lá então. Cebola. Assim, ó. Deixa ela fritando aqui que eu vou pôr as outras coisas, tá bom? Sim, senhora. Vou pôr o sal e o alho pra eu não esquecer. Porque às vezes agora eu tô esquecendo as receitas. Normal, com a idade. Eu também. Sério? Só espero que um dia eu não esqueça de vir aqui. Não, mas... Se você esquecer, eu ligo. Tá bom. Sal com alho, então. Sal com alho, é. Sal com alho e eu vou pôr... Sal com alho. Um tanto de sal com alho. Só esse daqui porque... e um pouquinho de azeite. Ó. Tá vendo? Sal com alho. É, sal com alho, não vou mexer. Ele mexe com essa colher, mas eu não. É, mexe com a de pau só. É. Azeite. Uma gotinha de azeite, tá vendo? Aham. Uhum. Aqui. Aqui, deixa aqui fritando, tá bom? Sim, senhora.
Não pode ser muito para não ficar preto. Ah, eu gosto quando é muito. Ah, é? É, porque dá aquele gostinho de queimado, Alexandrina. É tão gostoso na comida. O tempero baiano, para não esquecer. Tempero baiano. É, porque ele põe pimenta do reino, mas eu não tenho pimenta. É, mas aí tem pimenta do reino. Aqui já tem, né? Tem, é. Tem, não sim. Pode ser muita. Ok. Aí, pera aí que eu vou tampar aqui para não sair o cheiro, viu? Isso mesmo. Não deixe aberto porque... É, porque ele exala. Se deixar aberto, pega umidade e perde o cheiro. Exala. Aqui, ó. Esse tempero baiano. É. Não põe em colorau, só se quiser. Tá bom. Mas eu vou deixar branquinho. Mas já vi que você não quer. Não, eu vou deixar o frango branquinho. Você quer deixar branquinho em homenagem a quem te ensinou, né? O branquinho isso. Que te ensinou. Aqui, ó. Vamos lá. Isso aí nem tem nada aí. Não, não é pra queimar, não. É só pra pegar o gosto da manteiga. Tá bom, vai. Vou deixar você fazer do seu jeito. Mas é que nem um mule. Você botou quanto de sal? Só um pouquinho, porque tem... O queijo. Vai pôr um pouco de... Com a manteiga do creme, pode pôr um pouco... Põe um pouco de sal no creme. Não, eu acho que tá pouco sal aí, Alê. Aqui? É. Não, mas você gosta pouco mesmo, né? Vamos ver. Eu acho que vai dar bem pouco. Acho que dá pra pôr mais. Ou não? Melhor. Não sei. Pelo tanto que você colocou, eu acho que cabe ainda. Uhum. Ô filho, você não pode comer muito sal, porque senão você vai ficar velho. Ó. Eu já tô velho. Não vou ficar nada. Não, mas... Ok, mais um pouquinho de sal. Mais um pouquinho de sal. Escuta esse negócio seco aí, o que vai acontecer? Não tinha que ter mais gordura ainda? Não, isso aqui eu vou pôr dentro do creme, por isso que não pode ser muita gordura. Ah, é? Porque no creme já tem um pouquinho... Já é gordura, né? Já é gordura. O requeijão é gordura pura. Então, tá certo. Vendo que não pode? Tô vendo. Vá por mim. Nem tu. Escuta, você tinha um cheiro de gás, é impressão minha. Impressão, né? Não. É a impressão. É o frango, é o frango, é o frango. É o frango. Agora, eu já vou tirar aqui. Ok. Você deu um... Nem assustou o frango ainda. Não, coitado. Né? Deixa ele assustar aqui. Deixa ele assustar, ele tá com medo do filho. Tá com medo de mim. Okay. Nossa, olha. Reserve o frango. Isso. Isso aí, eu nem sei se vai caber nas batatas tudo, vai? Mas é... Ah, vai sim, porque esse requeijão é pouco, né? É pouco. Dentro do creme. Olha. Muita calma nessa hora. Agora é a hora... Do creme. Do creme. Vamos tirar aqui? Tira aqui, bota lá. Tira aqui, põe lá. Gente, eu pensei que era uma receita fácil essa, mas... Não, é difícil. Não tá sendo fácil. E engraçado, não. E ele faz sozinho, você acredita que ele cozinha sozinho? Ah, você também tá fazendo sozinho. É vato, vato que vulgo. Mas ele já deve estar com as coisas tudo engrenadas, né? Uhum. Pois é, de um dia pra outro, né? É. Não, mas também tem uma coisa, ele não fica lá o tempo que fica cozinhando a batata. Ele que cozinhou, lembra daquele... Rocambole de feijão, que nunca fez? Que nunca fez? É dele? É dele. Você nunca fez? Nunca fez. Nem pra testar como que fica? Opa, opa, opa. Não, nem pra testar como que fica, nunca fez. Eu vou pôr aqui. Põe aqui, reserve o isso. Frango desfiado. De novo e temperado. Aqui. De novo a coisinha que eu tanto adoro. Ah, Chico. A manteiga. Você acha que faz uns 15 anos que eu não como esse negócio aí. Não, mas hoje você vai comer. Ou 20, não. Ou 40, mais ou menos. É, né? Muito tempo. Agora, eu vou pôr um copo de leite. Leite? Leite. Você não pediu pra eu trazer leite? Não, aqui tem. Pronto. Fazer propaganda da Italac. É, do preço que tá, né? Não dá nem pra fazer a propaganda. Gente, tá o quê? 10 reais um negócio desse? Caraca. Quando falaram, eu não acreditei. Pois é. Não dá pra fazer. Cadê a maisena? Ô, pode... maisena não. Desculpa, gente. É trigo? É trigo. É trigo. Já vou pôr aqui. Vou preparar aqui, tá bom? Ok. A bagunça da Alexandrina. Cadê a colher de pau? Pra que você lava? Pra não ir coisa de frango. Mas agora. Vai misturar depois. Mas mesmo assim. Lavei bronca nos comentários. Aqui já tem duas colheres. Aqui já tem duas colheres, viu? Colher de farinha de trigo.
Deixa eu pôr um pouquinho de leite. Dona Mira, vem aprender a fazer molho branco. Pra não... Não vai esticar muito o vídeo. Nossa senhora, esse vídeo tá muito comprido já. Você sabe fazer molho branco, Valdomiro? Eu não. Não? Não. Então aprenda. Meu negócio é buchada de bode. Por isso você casou com a Alexandrina, né? Pra comer essas comidas fortes do Nordeste. Vai tampar, caruru. E vai tampar, menino. Vai tapar. Vai tapar. Aqui, ó. Ok. Você sabe como que eu fazia molho branco? Assim, pega essa cebola e frita no... Ah, você não fez sem cebola, né? É, não, porque no molho branco não vai cebola. Não vai, é. Fritava ela no, na manteiga. É. E aí peneirava farinha de trigo, assim, de pouquinho, uh-huh, sabe? Sei. Já pensou que gostoso? É gostoso mesmo. Nham, nham, nham. Você viu como é que o Chico tá econômico? Ó, dele só tem uma perna. Não, porque no preço que tá as coisas, ele tem que ter fruto, chupar a fruta até o bagaço. Viu? Ele deixou uma perna. É, o seu ainda tem uma perna e o meu foi pro lixo, as nunca duas. Achei. Com duas pernas. Ah, o seu foi com duas. É, porque eu tirei uma perna dele, é igual galinha. Você corta uma asa pra não voar. Se eu deixar com as duas, ele foge. Por que? O que que aconteceu com a outra perna? Ah, pelo amor, as coisas hoje em dia, elas estão feitas pra quebrar. Então, se você usa o óculos uma semana, prec. Quebra a perna. Você acha que eu vou? Eu não vou jogar fora, né? Você... É com ele que eu enxergo. Tá louco. Eu tenho que comprar, eu tenho que mandar fazer outro, porque o meu... O senhor chega perto? É, ele chega perto. Eu compro na farmácia. Ah, é? Ah, é. Consegue? O que eu mandei fazer no médico, que custou 300 reais e mais não sei quanto... O meu custou 200. Não enxergo com ele. E o da farmácia eu enxergo. Sério? É, então eu fiquei com o da farmácia. Tá louco? Juro, tá estacionado lá o da médica. Credo! Ah, tá louco, bicho. Então esse aí do... Esse aqui é da farmácia. Farmácia, droga não sei quanto lá. Eu comprei um desse também. É bom, não é? Claro que é. É. Não, mas pra enxerga mim não serviu enxerga... não. É. Pra mim não serviu não. Pra você não serviu? Pode usar direto. Você usou o meu? Não. Usa aí pra ver se enxerga alguma coisa. Vamos ver, olha. Ah, enxergo. Ah, tá bem. Enxergo. Olha a cara, Alexandrina. Nossa, ficou chique. Parece uma madame. Então, o meu era assim, bem bonzinho. Ah, eu vou comprar. Você comprou daí na farmácia? Na farmácia, é. Acho que é 2 ou 2,5 o meu grau. Então. Vê se. Ah, você enxerga, Valdomiro? Vê se é 2 ou 2,5. Não sei se escreve aí. Acho que eles tiram. Deve ser uma etiquetinha aí. É. Não tá escrito nada, né? Ai, ai. Nossa, enxerga pra caramba. Não enxerga? Olha, eu tô vendo. Viu? Eu tô vendo os pés do galinho que você tem no outro filho. Ô, Valdomiro, por isso que eu não jogo ele fora, não. É ótimo. Você acha que eu vou jogar? O meu fora? Também é. O que eu comprei também é o mesmo grau disso aí. É, né? Acho que deve ser 2 ou 2,5. Quer ver? Não. Quer? Vamos testar o do Valdomiro aí. A velha arada trocando ox. Vai lá, velha arada. Esse é engraçado. Então, é isso que eu vou fazer. Porque como é que pode eu ter jogado 200 reais no lixo? 200 reais? Na época que eu fiz. Nossa, isso é de farmácia também? É. É ótimo. Muito bom esse óculos seu. Quer trocar com o meu? Olha aí. O Valdomiro ficou normal. Você já é uma pessoa acostumada a usar óculos. É, um cara bonito também, né? Não. Isso também. Você não muda nada. Ajuda, né? O Valdomiro é muito bom esse óculos. Eu acho que eu preciso comprar um desse Cadê também. Cadê essa beleza? É, cadê essa beleza? Mas eu acho o seguinte, Chico. Oi. Olha, cadê aquele óculos lá que não presta? Jogou fora! Não. Um outro que tinha aí. Eu vou procurar, não sei. Então, de repente a perna desse óculos serve muito chique. Não, eu tenho a perna, só não tenho parafuso. Agora eles nem usam parafuso, eles usam um negócio lá, um pino, que quebra você não consegue mais. Ah. Eu vou tentar colocar um arame, vamos ver. É um pino de plástico mesmo com pressão. É, tipo um rebite, né? Sabe assim? Tipo. É. Com pressão, né? É. Já tá indo, viu, Chico? Tá indo? Já tá. Molho branco. Mas isso é muito pouquinho, né? Mas... Não, você vai jogar o queijo aí. Eu né? vou jogar o queijo, 2 copos de queijo. Gente, que era. A gente fica falando e eu esqueço de filmar. Nós estamos filmando uma receita pro canal. Gente, com abelha. Céu. Como é que pode? A gente esquece até da vida. O que é o Zé do Pito fazendo esse barulho aí? Com Só pode ser. É ele, é? Eu acho que é. É. É porque tá pros lados da casa dele, né? É.
Aí, era duas colheres de maisena mesmo e... Era maisena e por que você fez com... Não é maisena, gente, eu farinha tô com maisena, trigo. É trigo. Você botou sal aí, Alexandrina? Não. Será que não é bom? Não, porque o queijo tem sal, o frango tá com sal. Aí depois eu experimento, aí pode jogar por cima que nem ele jogou. Pode? Pode. Ah, então tá bom. Entendeu? Desculpa aí. Ó, vou deixar aqui fervendo um pouquinho, não vai embolar, vai, porque... Vai queimar, Alice. Não queima. Vai que... Eu tô falando que não queima. Requeijão. Por isso que eu tô tirando aqui. Alexandrina, eu tô aqui torcendo pra você ir rápido, igual o Ayrton Senna, porque se você demorar, aquele negócio queima. Queima nada, ó. Só criou... Ela aqui? Ó, tá vendo, ó? Não queimou? Não queimou, nem ufa, criou aquele marronzinho. Ainda bem. Vamos lá. Agora é o requeijão, viu, tá, gente? Tá, agora é... E vai caber essa colher aí dentro? Claro que cabe. Fica aqui pra tirar bem. Isso, pra tirar bem a foto. Ficar bem na fita. É. Aparece a marca Cooper Requeijão. Ai, não era pra aparecer. Ah, já apareceu, já era. Mas não tem problema. Depois a Cooper dá um bocado de requeijão pra gente. Dá! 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 Fica alegre. Vai achando, né? Vai achando. Achando. Ok, um copo de requeijão. Agora, deixa, por favor, Alexandre, uma colher menor, porque com é essa aí você não vai conseguir. Fazer. Isso. Alexandre, me dá um nervoso ver você cozinhando. Você suja um monte de coisa. Eu não, depois eu lavo. Ah, depois eu deito, durmo, quando eu acordar eu lavo tudo. Ah, é? Eu já tô acostumada. Vai tudo, né, os requeijão? Tudo, os dois. Requeijão vai tudo. Antigamente o copo de requeijão era, era maior. Não era? Era. O que está acontecendo? Agora, não, mas você sabe que estão reclamando, que todo mundo, um monte de gente já reclamou. Vamos reclamar. Que vamos fazer um vacinado. Vamos. Eles diminuíram a embalagem, aumenta o preço. Uhum. Mas essa semana no repórter já estava assim, tava na televisão, isso? Já estava falando isso. Ué, finalmente, né? É. O chocolate, gente, daqui a pouco eles vão vender só o papel com só cheiro papel, de chocolate. Só. Só. Pelo amor de Deus. Mas estavam reclamando feio mesmo. É, mas é horrível isso. Porque é uma sacanagem. Olha só, se compra caro, né? Devia ser muito. Mas claro. Olha só, diminuiu tudo. Tudo diminuiu. Daqui a pouco a gente vai comprar uma bala, só tem a meia. Precisa ter o papel. Papel com essência de bala. Lembre-se de como eu... era o cheiro da bala. Ela que é requeijão mesmo, é, né? Se você for ler aí, você vai ver que... Não, é que ele tá tem, duro, cara. Tem uns que você... Porque tava gelado, eu acho, né? Ah. Tem uns que você compra que eles falam que é gordura vegetal com soro de leite. Sério? É, se você ler aí. Nossa Senhora. É verdade. Não, o negócio tá feio, viu? Eles estão mentindo muito, muito. Estão enrolando muito a gente. Isso aí eu nem compro mais, Alexandrina. Não? Não. Eu comprei porque você pediu, né? Ah, é? Não, você sabe quando era barato? Quando era barato? Quando você morava com seu Pedro? Isso, também. Porque era com dinheiro dele, né? É, então era baratíssimo, né? Aí, ele também ele fazia questão, coitado, de comprar para alimentar bem a baianinha. Ele falava... tá se agradando, ele, né? Agradava bem a baianinha. O Pedro era esperto. Daí, ele comprava e eu comia com pão isso aqui. Requeijão. Aham, requeijão. E ele gostava também de comer isso aqui. Eu lembro, quando eu era jovem eu até gostava. Hoje em dia... Eu prefiro umas coisas mais natural. Sério? É. Ah, eu não compro porque tá muito caro. Requeijão mesmo, o queijo, tá muito caro. É, o leite no preço que tá, né? Muito caro. Agora você vai botar o... Agora eu vou pôr um pouquinho de tempero. Porque tá sem gosto isso aí, tá? Tô falando. Um pouquinho sem gosto. Ô, ventinho bom. Deixa eu tirar aqui esse do papel. Deixa, Alexandre, deixa tudo. Porque dá dó de deixar, ó. Dá dó, ó. Tá muito caro. O preço que tá as coisas não pode jogar fora. Não pode, judiação. E ainda... Cadê o pano? Ainda... Deixa eu pôr um pouquinho de... O que você vai botar? Sal com alho? Só um pouquinho. Ah, gostei, Alexandrina. Olha, isso aí não é nem nada, né? Não, pra não ficar salgado. Um pouco de sal com alho pra...
Vê se dá um, pra ele amolecer uma graça também, nesse negócio aí. Que eu vou aí. Pôr pra ele aí agora. Aqui, ó. Não pode deixar isso aqui. Porque tá muito caro. Se não... Muito caro e tá muito pouco também na embalagem. Mas olha, isso aí já é um café aí, da manhã, ó, da Alice, tá vendo? Já. Olha, tá vendo que não pode jogar fora? Tô vendo. Por isso que não, não pode. Não, eu concordo jogar com você. Eu também jogo fora. Não, não pode. Não é porque o que a Bia aqui trouxe que tem que jogar fora. Muito bem, Alexandrina. Muito bem. Gostei. Agora eu gostei. Agora você vai jogar o frango aí? Agora eu vou jogar o frango aqui dentro. A dona Sinhá falava assim: não jogue fora hoje, o que amanhã você sente falta. E é verdade, viu? É sim. Vai lá, vai lá. Tá filmando, Chico? Tô filmando, olha, Não posso perder nenhum momento desse eletrizante episódio do Vamos ver aqui. Frango na batata. Não, da batata recheada. Aqui, Chico. Ok, misture muito bem. É. O frango com o creme. Agora enche a batata com a colher. Não, primeiro tem que esvaziar a batata, né? Então, é. Não, eu vou fazer os buracos. Tem que fazer os buracos. Isso. Vai brincar de tatu agora. Ah, deixa aqui agora. Vamos lá. Vamos ver aqui a minha bagunça. Ó, falar em buraco, na minha barriga já tem um buraco. Já tem um buraco? Né? Nossa senhora! Deixa eu achar aqui. Vamos lá, vamos aqui do lado de fora. Ah, essa panela aqui tá limpa. Tá limpo, tá tudo limpo. Agora dá. Peraí. Deixa eu lavar minha mão, viu? Deixa. Olha, minha mão está limpíssima. Mostra aí, quero ver. Olha, aí, as unhas cortadas. Ah. Oh, agora sim, no último vídeo não tava muito ali, né? Credo. Não, não tava. Que horror. Que horror. Que horror. Agora já foi. Vamos lá, vamos ver como é que ela faz. Sim. Assim, ó. Aqui você vai tirando aqui. Vai tirando aqui. E com uma colher, peraí. Você faz uma caçambinha. Tá saindo? Tá. Eba! Não pode quebrar, peraí. Só que isso aqui vai ter que ir lá em cima assar um pouco, viu? Nossa senhora! Vai ter que esperar, né? Ô, Valdomiro, você entendeu, né? Tem que fazer um oco na batata. Se tivesse uma colher afiada, com a borda afiada, aí é... Mas a batata tá dura? Ela tá dura, sim. Tá um pouco. Tá um pouco. Ela não pode ser muito mole. Não, não pode. Então, aí, ó. É só cortar assim, ó. Ô, Alexandrina, é só aquele bercinho que você vai fazer? Só. O dele era assim? Era. Eu pensei que abria mesmo a batata. Não, não pode abrir ela no meio. Porque se você começa a cavar muito, vai abrir ela no meio, entendeu? Ah, daí ela desmilingue. Isso. Desmilingue. Ah, aqui, ó. Mais uma língua que eu aprendi. Desmilingue. Desmilingue. Mais um idioma, né? Aqui, ó. É que cabe muita coisa. Cabe? Muito creme. Ô, Valdomiro fugiu? Ô, Valdomiro. Oi. Dá um chego aqui, se você puder. Se tiver liberado. A semente que tá dentro daquela bolsa ali, tem um potinho ali de... Aquela bolsa ali, ó. Tá aqui, ó. Passa o bolo. Aí a gente aproveita a falar aqui, dela. Aqui, ó. Aqui. Ainda não tá na hora de encher, né? Não. Vamos ó, ver. Ó, vamos tirando aí a semente. Essa baga aí, ó. Essa aí é fava. Esse feijão é uma delícia, sabia? É fava. Então, ele é uma delícia. Você conhece? Conheço. Não sei se ela chama pombinha, um negócio assim. Esse aqui é fava mirim que fala. E é bem pequenininha. É uma fava. Mas é uma fava. Quando ela tá verde, ela é grande. É. E esse colorido aqui? Esse colorido é favão. Favão. Mostra aí pro povo. Olha só o tamanho. Oh, opa, tá vivo. Tá liso. Tá liso. É, ele é liso. Eu plantei lá. A casca dele é lisa. Okay. É esse? Então, dessa daí. Você plantou? Eu já te dei? Eu plantei lá junto da caixa d'água. Eu já te dei isso aí, então? Já. Ah, então tá. Então eu tô trazendo mais. Agora, mas tem mais esse coisa. Aqui? Esse aí é vilha torta. Ah, esse aí é caruru do reino. Mostra direitinho isso aí. Ó. Caruru do reino. Ele dá umas folhas assim, vai crescendo. E você come as folhas dele. Ele é trepadeirinho. Tem mais um aí. Deixa eu ver. É orelha de padre ou ervilha torta. Olha lá, vamos mostrar isso aí. Eu quero ver isso aí vocês plantando, hein, gente?
Legal. Você viu? Escutou o que eu falei, Alexandrina? Eu vi. Só depois de chover. Eu já plantei. Só depois do quê? Chover. Não, eu plantei lá. Dá pra plantar agora, vocês têm água aqui, cara. Olha, onde que eu plantei. Ela vai nascer. Escava bem, escava. Quando eu subir lá, eu vou mostrar você. Plantar pra garantir. Olha, quando eu... O nascimento deles. Tu que sabe. Quando eu subir lá, eu vou mostrar pra você. De nada. Aonde que eu plantei, viu? Isso aí. Tá bom. E já tá brotando? Não, ainda não. Eu plantei a semana passada. Ah, tá. Mas demora um pouco mesmo. Demora. Ok. Batatas ocadas, vamos rechear. Isso. Cobrir com queijo e levar ao forno. Não, primeiro você leva ela um pouquinho ao forno com azeite. Ah, sim. Ah, é? É. Ô, Chico, você usa aquelas bolachas pra de? Colocar a panela em cima do fogo? Ah, você querendo dar de presente? É, pode dar, eu aceito. Você. Aceito. Eu vou mostrar três pra você. É doce ou salgada? Aí você... Ué? Não, é de colocar panela em cima, é de madeira. Você nunca passou a língua pra mim? Alô? Ah, você que sabe, se quiser fazer isso. Aqui, ó. Ah, eu quero. Pode dar. Qualquer uma aí eu quero. Ó. Que linda. Escuta, mas você passou uma resina aqui? Eu passei um verniz. Verniz. É isso aí? Na hora que bota coisa quente, não queima? Não. Olha lá. Porque ele chupa na madeira. Tá bom. Beleza. Aí qual que você vai querer? Ah, aquela que você quiser me dar, ué. Você não acha melhor isso aqui pra você? Acho. Mas você eu não quis falar, né? Porque dependendo das coisas. É. Dependendo da situação esse, que você colocar. Esse aí é legal. Olha, eu vou pôr agora o azeite. Você não fica brava dele me dar isso aí, não, Alexandrina? Eu não. Não, qual que você quer? Eu tô dando uma opção. O grande, eu quero o grande. É. Ô, Chico. Vai lá, azeite. Essa receita é muito complicada. Essa aqui é chique, ó. Oi, não fala mal da receita do meu amigo. Não, não tô falando mal dele. Tô falando... A receita é complicada. Do meu amigo lá. Seu amigo. Nem conheço. Agora a gente vai lá em cima. Você não quer que eu leve lá em cima pra montar, pra pôr o resto lá em cima? Pode ser, pra não ter que descer depois aqui, né? É, daí só falta aqui, ó. Só falta ela dar uma... Isso aí você deixa um pouco no forno. É, deixa um pouco no forno, aí tira. Tira e coloca, a finalização. Isso. Só falta isso? Só falta isso. Tá por pouco. Tá. Vamos lá. Tô falando pra você? É pra dar notícia pro meu estômago, que coitado. É, você leva isso aqui, eu quero dar uma animada no meu estômago. O Valdomiro hoje é meu ajudante. Não mexa nada no caminho, tá? Leva isso aqui, não mexa... Toma, eu vou ocupar sua mão pra você não comer o queijo no caminho. Tá quente? Nossa. Ah, é essa daqui que tava junto do fogo. Quer que eu levo? Dá uma coisa aqui, pra mim. Eu levo alguma. Não, põe aqui tudo. Eu sou inteligente. Muito. É, quase queimou minha mão. Inteligente com a mão dos outros, né? Vai lá, pode sair por lá. Pode sair por aí que eu vou por aqui. Eu tenho que segurar minha saia pra quando eu for subir ali não cair. Corta a metade da saia? Não. Tô canivete aqui. Nem vou dizer nada. Não fala mesmo não, então o Chico grava. Nem vou dizer. Ó, o Valdomiro super ajudante. Estamos aqui pra isso. Parece um garçom. Ufa, voltamos. Ufa. Nossa, Alexandre, acho que faz alguns meses que eu não venho nessa casa aqui. Ah, mas... Sério? Mas você não vai fazer... Você vai fazer nesse forno normal agora, né? É, agora é porque é mais rápido. E o virar apagou. Tá diferente aqui. Parece que tá maior. É. Acho que a casinha é tão pequenininha aqui que eu tô achando grande aqui. Só tirou as coisas de dentro? Tirei. Tirou? Não tem nada? Nada. Olha lá, Chico. Ok. Leve ao forno por quanto tempo, Alexandrina? Até murchar um pouco aqui. Nossa, não respondeu que deve ficar pronto. Até ficar pronto. Eu tava esperando a velha resposta de sempre. Até murchar. Até murchar um pouco. Tá, ok. Vamos lá. Até ficar um pouco... Ela vai ficar um pouco... Pele morena. De velho. Isso. Então tá bom. Você quer filmar lá a janela? Lá onde mudou? Ah, abriu a janela lá? Abriu. Vamos lá. Você não quer parar, descansar um pouquinho, tomar um café? Não, né? Quer. Então vamos. Olha, Alice. Tá almoçando, Alice? Ih, gostoso. Tá aqui hoje? Olha aí, ela fica toda dengosa, né? Ela tá meio com o nariz tudo. Ah. Tá até arrumada aqui. Nossa, hoje, Alexandrina. Tá vendo, ó? Não ficou melhor? Ficou outra casa. Ah, outra casa, outro quarto. Alexandrina... Ah, tirou dali? Tirou dali e pôs aqui. Sim. Tá vendo? A engenheira aqui que... Olha, não sei de quem foi a ideia, mas... Foi minha?
Foi dela, Valdomiro? Tô ficando pra trás. Foi, não foi? Você vai ficar quieto em nome do bom relacionamento? É, enquanto ela... Cada um ano ela inventa uma coisa que funciona da cabeça dela. Eu já fiz 10 e 12. Tá bom. Não, mas a ideia que... foi... Não, o outro tirando, não. Mas a ideia foi excelente. Sabe por quê, Chico? Foi, arejou aqui, né? Foi a ideia minha. A situação. A única coisa que entrava por aquela janela quando ela... Era a fumaça do fogão. Era fumaça do fogão. Não entrava ventilação e nem a luz do sol. Assim. É. Aqui, ventilação e luz do sol. E uma vista maravilhosa então, para os pés de banana. De frente pro mar, né? Uma beleza. Pro mato, né? Viu? Que legal. É uma, é uma suíte, gente. Quem não acompanhou, posso mostrar? Tá bagunçado? Não, tá bagunçado, não. É uma suíte, isso aqui. Quem não conhece os outros vídeos que a gente já mostrou, até aqui. Na posição a gente mostrou, né? É. Olha onde que a Alexandrina está mostrando, olha que delícia. Que delícia aqui, super ó. Super enorme. Tá vendo? Ah, e tem essa janelinha que dá pra vigiar a rua ainda, né? Então, às vezes de noite, se eu durmo aqui, qualquer coisinha eu olho por aqui. Dá pra olhar quem tá chegando ali. Alexandre, mas ó, parabéns, viu? Não ficou joia? Parabéns. Tá vendo? A Alexandrina é inteligente. Agora eu dou o braço a torcer. Torcer. Vou esperar aquele negócio ficar pronto lá, vamos lá. Vamos lá. E aí, Ale? Vamos ver. Calma aí. Ah, vai ver ainda? É. Oh, meu Deus. Chico vai sair com a tripa hoje também. Não, eu já tô tonto aqui, ó. Torn. Mas já almoçou? Hã? Mas sabe? Ó, ficou bonitinho, viu? Isso. Aí já tá murchando. Deu um crocantezinho. Tá bom, ainda não tá pronto? Não. Ou o quê? Não, não precisa fazer depressa por causa de mim, Alessandrina. Você sabe que eu sou uma pessoa muito brincalhona, né? Eu sei, mas já tá bom. Tá bom? Você que vai comer primeiro? Não. Você que tá com mais fome, eu filmo e você come. Então tá bom. Porque eu já comi feijão com... Com farinha. Com farinha hoje. Uf. Você quer comer aqui ou quer descer lá pra lá? Não, comer aqui mesmo. Deixa eu chamar o avô do mesmo, então. Posso chamar? Pode. Ô, Valdomiro. Você quer arroz? Tá pronta a comida, Valdomiro. Você quer arroz? Oh. Tá pronto o almoço. Ele não tá aí, não. Ou ele dormiu. Que arroz, aonde? Não, isso aí tá bom já. Oi, batata com farinha de trigo, não precisa de arroz, não. Então, põe o seu. Eu que ponho? É. Eu filmo, vou ter fone. Então tá bom. Será que eu acerto? Acerto? Assim, você só não... Nossa, que negócio você, bom. Você é poderoso, né? Você é facinho de filmar, né? Esse não fica bonito aí? Nossa, tá... Oh. Tá até diferente. Olha como ficou bonito o negócio. Vamos pegar Nossa, esse celular é da hora, cara. É bom. É a marca do celular ou porque ele é branco? Hã? O que eu respondo? É a marca dele. É a marca. É. Posso comer com chapéu? Não, é falta de educação. Sua mãe não me ensinou? Não. Ensinou sim. Não, porque eu não usava chapéu quando eu morava com ela. Não, mas ela falou que é falta de educação. No negócio do Rogério aqui. Ela nunca lhe ensinou que comer com chapéu é falta de educação? Não ensinou, não. Nossa, mas ela ensinou tanta coisa boa pra você. Tá ouvindo, pode né? Chegar. Não, chega mais perto aí. Eu tô muito longe. Tá mesmo. Deixa eu chegar perto. Tá mesmo. Ô, dona Maria Helena, a senhora não ensinou que, pro Chico que não pode comer sem chapéu? Ela vai assistir o vídeo, hein? Ô, dona Maria Helena, depois a senhora me responde. Que eu sei que a senhora é maravilhosa, ensinou sim. É o Chico que não aprendeu. Eu não usava chapéu naquele tempo. Ah, naquele né? tempo. Olha, não. Ela não podia ensinar. Ah, tá. Um beijo pra dona Maria Helena, que Deus abençoe e dê saúde, viu?
A Jandira não tá pra ruim, Adriana não. Também. Pra Luísa. Não tá ruim, não, né, Chico? Não tá. Vamos convidar o homem pra vir cozinhar mais a gente. Ele vai dizer assim, eu não vou, que você faz minha receita. Ô, Rodrigo, a receita tá muito boa. A Alexandrina tá louca porque você veio na casa dela. Nós estamos convidando, quer dizer, eu estou convidando em nome dela. Ela tá do outro lado da câmera. Eu só estava aprovando a receita pra ver se era, se valia a pena você vir aqui por causa da receita, né? Pode vir. Uau. Ele, será que ele vai? Ele não assiste, ele assiste? Mas alguém assiste lá. E fala pra ele, né? Escuta a sua risada. E fala, opa. Oh. Vê o seu fogão a lenha, entendeu? Nossa, eu vou mostrar pra você como que é a casinha de barro, viu, Rodrigo? Você vai... É Rodrigo, né? Rodrigo. Eu vou mostrar pra você que eu tenho uma linda casinha de barro. Nós temos uma linda casinha de barro. Ô, Rodrigo, ó. Eu vou mostrar para você que a gente tem uma linda casinha de barro aqui em São José dos Campos. Aí se você quiser vir cozinhar aqui, você vem. Que no dia o Chico vai estar aqui também para nós cozinhar nós juntos, tá bom? Se ele vier aqui, eles não vão deixar eu filmar, Alexandrina. Sério? Claro que não. Por quê? Eles vão filmar para a televisão deles lá, você acha? Não. Eles vão fazer assim no Chico Abelho, ó. Não, não vai, não lá. Vai. Eles vão pegar o matado... Mata-mosca e pá! Não, não vai porque você é muito importante, Chico. Tá, pai mesmo. Não tenha medo que ele não vai fazer isso. Não, medo isso. Eu não tenho. Mas eu já sei que eles vão falar isso. Será? É. Não, não vai. Ele é muito educado. Não vai fazer isso com você. Ele é educado, mas ele trabalha por uma, pra televisão, ah, entendeu? Tá. Eles têm patrocinadores. Ah, tá bom. Então você vai ter que seguir um roteiro. Não, então... Então, não é? Vai lá, fala em roteiro, sirvam-se. Carol, Alexandrina, vai lá. Deixa eu chamar o Valdomiro, que o Valdomiro... Eu chamei, ele não veio, não sei porquê. Eu acho que ele... Eu acho que ele tá dormindo, Ale. Você vai comer uma toda? Ela fica... Ô, louco, Valdomiro, que tá aí? Eu não comi. É, que acho que a Alexandrina não tá com muita fome hoje, não. Não, ela comeu uma buchada de bolo logo cedo. Não, eu comi mesmo. Buchada? Uhum. Não, buchada não, eu comi feijão. Mas tá embuchado então, né? De tanta comida. Olha, eu vou sentar aqui. Senta, Alexandrina, e conte. Eu vou contar, porque... Conta até 10 e fale. Só que ficou um pouco duro ainda, ó. Mas não é ruim. Hã? Eu acho bom. Muito mole, não é muito bom, não. Eu gosto assim também. Agora, tem que comer com o queijo e com o molho cheio, né? Como delícia. É pra comer a flor também? Claro, se você quiser, né? Ó, vamos filmar aqui, fica bonito. Façam suas caras, vocês vão adorar. Vamos fazer um lanchinho aqui, ó. Tá muito gostoso. Separe uma manhã inteira pra fazer, né? Faça no gás, porque não fica... Ah, com flor e tudo, tá? Vai lá, vai lá, vai lá. Muito bom. Você já tinha comido essa flor, Valdomiro? Já. Não gosto não. A Alexandrina não gostou, ela falou que parece mostarda. Uh-uh. Ela preferia que parecesse ketchup. Por isso que eu gostei, eu gosto de mostarda. Eu também gosto, é. É isso aí, moçada? Eu não gosto de mostarda. Ah, o Valdomiro gostou, ela vai pegar outra flor. Olha, ela não murchou, gente, pensei que ia murchar. Uh-huh. Até que ela ficou bem bonitinha. Alexandrina, nota 10, hein? Nota 10, viu? Hã? Ficou muito bom, viu? Ficou muito bom? Alô? Quanto aí, Lu? Era isso no nosso nariz? Ficou muito bom, nota 10, tá? Legal. Vamos nós. Aí. Aê, mãe. Legal. O que aconteceu? O que aconteceu? Aconteceu que a gente tá almoçando agora. Você já comeu. Posso agora? Pode, pode colar. Senta. Senta, vamos sentar. Vai, cola em mim. O band-aid. Chico, o que aconteceu? Ela veio colar o band-aid. Ai! Ela colou o band-aid no meu machucado e deu um beijinho. Você acredita? Ela é doidinha. Meu chapéu. Quer o chapéu? Pronto, vou dar o chapéu pra você, ó. Vai lá. O que aconteceu? Não, eu não posso ficar de chapéu. A sua avó não deixa. Ela não deixa. Ela não deixa usar chapéu, não. Eu tô falando pra você usar. Eu vou te ver de bichado.
Chapeuzinho. Chapeuzinho? O chapeuzinho? Que eu tiro o tiro aqui. Obrigado por me curar. Ficou muito bom, Chico. Tá bom, né? Vovó! Bom, gente. Ela vai curar a Alexandrina lá, lá. Agora ela vai dar um beijinho. Não. Olha lá. Não tá colando mais. Não tá, porque já saiu a cola de tanta gordura. Já colou e vai dar beijinho. Não, obrigado. Obrigado. Eu vou o tirar aqui. Ah, obrigado que eu vou tirar aqui. Mas já sarou, o meu já sarou. Não precisa mais. Ela quer colar. Pronto. Até beijinho. E tira e vai botar pro próximo. Ô Chico, obrigado. Ale, então é isso aí. Próxima receita. Você gostou? Eu gostei. Agora eu tenho que comer, né? Porque eu só dei uma garfada. Então obrigado, até a próxima. A próxima receita. Acarajé. O acarajé e o mingau de arroz. Mingau de arroz? É passado no moinho. Ou senão o rocambole de feijão. O rocambole de feijão. Tem muita receita ainda. Tem muita receita. Gente, obrigado. Não vá pra Minas que a gente faz mais receita. Tá bom. Faça na sua casa, vocês vão adorar.